Só para finalizar, quando Jesus morreu e ressuscitou, e ainda não tinha aparecido para toda a sua igreja, só para alguns, haviam dois discípulos indo embora para Emaús. E eles estavam frustrados com aquilo que estava acontecendo. Eram pessoas que você pode considerar desigrejadas, indo embora de Jerusalém, indo embora da igreja. Indo embora da comunhão, indo embora da congregação. Duas pessoas indo viver sua vida. Amavam Cristo, mas não entendiam o que estava acontecendo. E sabe o que? Jesus ama eles também. Amém? Os desigrejados não são demônios, velho. São irmãos nossos. Que só precisam ser ativados de novo. Amém? É como que um palavrão, eu detesto usar essa expressão desigrejado ou desviado, porque eu me sinto como alguém que chama as pessoas de negacionistas, de tem um rótulo para tudo, e a gente acaba pecando, botando rótulo nos outros também, e cara, ninguém tem rótulo. Eles eram frustrados, eles estavam frustrados, estão indo embora, não entendem o que está acontecendo, eles estavam frustrados, indo embora para longe. Sabe o que? Jesus foi até eles, cara. O Cristo ressurreto. Foi com eles no caminho. Cara, Cristo foi com eles. E Cristo, no meio do, do caminho, estão ouvindo a conversa deles e fala: do que, é que vocês estão falando? Olha, Jesus, que lindo. Jesus fala, prega para mim. E os caras: o Senhor é o único em Jerusalém que não sabe o que acabou de acontecer, porque esse Jesus, que foi profeta, olha isso. Visão limitada. Foi profeta, poderoso em obras diante de Deus e dos homens. Morreu. Alguns dizem que ele ressuscitou, mas já, já fazem três dias. <laughs> Uma lenga-lenga, abobrinha. Jesus ouviu tudo, cara. É lindo quando Jesus deixa você falar dele para ele. Aí quando você termina a sua ladainha, Jesus fala: homens de pouca fé. O, o, o crente bully, né? Homem de pouca fé. Piadinha de Nossa, horrível essa é de velho, daquelas, daqueles velhos antigos, crente né? bolo irmão crente ventilador que só fica né, esfriando o culto eu já vi isso de... <laughs> aí Jesus começa a pregar sobre ele mesmo cara, Jesus não é um pregador qualquer, amém? é o verbo falando dele mesmo pelas escrituras começou a falar tudo o que tinha acontecido e cara, quando alguém que já teve uma experiência com Cristo, tem outra experiência com Cristo, você fica diferente. Aí Jesus fez menção de que ia embora, e eles falaram, fica com a gente essa noite. Cara, esse é o coração desses caras, tudo o que eles querem é Jesus. Fica com a gente essa noite. E aí Jesus tá bom, ficou com eles. Eles não tinham visto que era o Senhor ainda, até que o Senhor partiu o pão. Comunhão. Nosso último encontro. Quando ele partiu o pão, os olhos de ambos se abriram. E eles viram que era o Senhor. Na comunhão, na comunhão eu vejo Cristo. Só que Cristo apareceu e sumiu, desapareceu puff, diante deles. Agora estão só os dois, cada um com um pedaço de pão na mão. Comunhão, Cristo. Um vira para o outro e fala: Deixa eu compartilhar a minha experiência contigo para saber se eu estou doido. O teu coração não queimava quando ele falava? O que a gente está fazendo aqui, velho? Toca para Jerusalém. O que a gente está fazendo aqui? Eles voltaram para a comunhão. Eles voltaram para a comunhão. Amém? voltaram, e quando eles chegam em Jerusalém, eles falam, Jesus apareceu para a gente no caminho, aí o outro já fala, ele também já apareceu para uma das mulheres, aí o outro diz, ele já apareceu para Pedro, enquanto todo mundo compartilha suas experiências com Cristo, o que é que acontece? Então Cristo apareceu no meio deles e disse, a paz esteja com vocês, tem alguma coisa de comer? Existe muita gente que não quer mais congregar, mas deixa eu te falar: se eles viessem todos, onde é que eu ia colocar esse povo? Porque a igreja está entupida. É como o mar: ele vem, ele vai, ele volta, deixa umas coisas na areia, ele recua, ele vai, pega o que é dele de novo, pega. E a gente precisa só crer que nós somos uma nação de novos convertidos. Não são crentes endemoniados, são só imaturos. Uma vez eu vi um ministro de louvor americano ministrando e ele falando sobre, no workshop, no bate-papo. E alguém deu uma pergunta bem azeda para ele, porque era um evento de adoração, e perguntaram para ele: o que, é que você acha desse povo que vem para um evento como esse achando que é um show? Vem, aquela na lata, bem coisa de brasileiro, né? Vamos rotular e dizer que é um bando de comédia e tem os adoradores, isso comédia. E ele, cara, deu uma resposta: ele falou, eu não creio nisso. Ele falou, eu creio em adoradores, uns maduros, outros não. Ele falou, adoradores maduros. Ele falou, eu conheço alguns que não precisam nem de música para adorar a Deus, cara. Você fecha eles numa sala, eles começam a adorar e o céu desce. Existem outros que acabaram de nascer, cara. E o cara foi lá para o negócio querendo ver o cara que canta a música que ele gosta, olhando para a guitarra do cara, está lá curtindo o um som. Não é que ele é um comédia, ele só é imaturo. Daqui a pouco ele amadurece. Permita ele estar junto, porque se ele não estiver junto, aí você está fazendo o que Cristo não faz. Acepção de pessoas, a gente, eu creio que nós estamos entrando no ano de 2022 e esse ano vai ser glorioso para quem estiver ligado no céu, para quem estiver atento ao que Deus está fazendo, para quem buscar se alinhar com o coração dEle. E parar de olhar para o lado e para as circunstâncias e se desesperar com o que a gente vê ao nosso redor. Porque às vezes tudo que eu preciso é ver com uma visão mais alta do que a que eu tenho. Para finalizar, Eliseu está numa cidade e tem um exército inimigo cercando ele, Eliseu está de boa, mas o seu moço está desesperado, porque o moço está olhando para o exército inimigo. Eliseu tem os olhos abertos, e ele fala, e o moço fala assim, ah, a gente está perdido, eles vão matar a gente. E daqui a pouco vem Eliseu e fala: Pai, abre os olhos desse moço para ele ver onde é que ele está. Então ele vê um monte cercado de cavalos e carros de fogo da parte de Deus. Eliseu compartilhou o seu lugar com o moço. E agora todos estão em paz. É incrível isso, porque a forma de desbaratar o exército inimigo foi fazendo o contrário do que Deus fez com o moço. Para um, eles abriram os olhos, para o outro, eles fechou os olhos. Agora aquele exército inimigo não sabe nem onde está. E Eliseu guia eles pela mão para um lugar bem longe daquela cidade. Quando abre os olhos, onde é acreditar? Tá? Sei não. Esse é o nosso Deus, meu irmão. Tem o controle de todas as coisas. Nada pega ele de surpresa. Ele não perde o controle. Ele não perde nunca. Deus não perde nunca. Não tem competidor para ele. Não tem rival para ele. O, o diabo mais poderoso do mundo não tem o poder de relar no trono de Deus. Ele tem todo o poder nos céus e na terra. E é a ele que nós adoramos. E é nele que nós confiamos.